interessante. A gente não se vê desde a semana retrasada, né? Essa semana passada aí que nós tivemos, que antecedeu, né, Dia dos Professores, e a gente teve um vórtex, né, pessoal? Para quem assistiu, espero que vocês tenham gostado, né? Eu publiquei ainda há pouco, os vídeos do vórtex, tá? Especialmente do curso de TQS. Todos estão lá no YouTube, tá, gente? E ficarão lá. Então, porventura, se alguém acabou perdendo, é só clicar aqui no link, beleza? E a gente dá para trabalhar, né? Dá para ver lá, enfim. Não sei se alguém aqui chegou a acompanhar o curso de TQS, se alguém gostou, se interessou. Mas assim, foi um curso bem tranquilo que eu dei, tá? A gente viu um sobradinho, né? Calculamos um sobrado bem pequenininho, super tranquilo. Vou até abrir aqui ele rapidinho. E aí a gente ficou trabalhando mais ou menos umas 5 horas e meia nesse modelo. Foi bem suave, né? Então, se alguém tiver interesse em trabalhar com o TQS, entrar em um escritório eventualmente, né? Eu super recomendo, ó, esse modelinho aqui. Professor, mas no final do semestre a gente ainda vai ter aquela parte lá de que até TQS, né? Isso, eu ainda vou publicar um outro curso para vocês que é mais completo que esse que eu dei, tá bom? Ah, beleza. Professor, quando a casa ela é curvada, assim, hoje a gente vê muita arquitetura curvada, né? Como é que o cálculo estrutural? Ah, é da mesma forma, não muda em nada. A diferença é só que, tipo, a sua peça tem um maior comprimento, e aí vai ter um momento torsor junto, né? Não sei se eu respondi a pergunta, né? Mas, por exemplo, se você tiver uma viga curva, né? Eu falo assim, tem aquelas lajes mais curvas, né? Tem um arquiteto super famoso aí que faz um monte de coisa curva. Tipo aquele hotel Royal Tulip, perto do Palácio da Alvorada. Deixa eu ver aqui exatamente, porque tem alguns outros, né? Ah, o vídeo no YouTube tá aqui rodando. Deixa eu fechar aqui. Você sabe qual que é o nome dele? É Golden Tulip. Ah, é o Golden, né? É. É o É Tulip Golden. Royal Tulip. É esse daqui, né? É. Não, é isso que eu tô falando. Aí, tipo, as vigas, né, principalmente, né? Elas são curvas assim, ó. Tudo bem? E aí, basicamente, o cálculo dela é considerando uma viga maior, reta, tá? Com o momento torsor. É só isso, né? Aí, torção a gente vai ver lá no concreto 2. Beleza? É uma parte Bacana. até bem interessante, ela é muito legal, inclusive. Tá bom, mas pode fazer normal, não tem problema não. O TQS ele calcula isso também, beleza? Porque não deu tempo da gente ver, né? Mas dá sim, tranquilo. Então, gente, esse aqui foi o modelinho que a gente fez, ó, uma casinha pequena, né, um sobradinho. É uma estrutura aí de dois pavimentos, tem três níveis. Calculamos fundações superficiais, né, que são sapatas. Calculamos lá escadas também, ó, lajes maciças e laje treliçada, tá? Então, deu para fazer tudo. E aí é legal que a gente viu, né, dá para fazer o detalhamento das armaduras, ó, que legal. Aqui a armadura em 3D, a gente consegue exportar esse aqui pro Revit, por exemplo, e detalhar lá, né? Aqui já tá tudo sendo detalhado em BIM também, né? Então não faz muito sentido jogar pro Revit, né? Mas assim, dá para fazer. Dá para jogar isso aqui também pro nosso CAD também, se desejar, né? E o que é legal, pessoal, aqui, ó, eu tava mostrando pro pessoal isso, é que ainda também dá para fazer uma impressão em PDF, ó, 3D. Olha que bacana. Ah, oh, que legal, né? Então isso aqui, ó, aqui, ó, tô no Acrobat Reader, né? É um arquivinho que abre em PDF. E é aqui, ó, é o um modelinho, ó. Depois você consegue exportar isso aqui para realidade aumentada, você pode exportar isso aqui para impressão em uma impressora 3D, né? Enfim, é bem legal. E é um desenho que carrega informação, né? Então, aqui bacana, né? Consigo identificar a viga do projeto, né? Então, se você abre isso aqui no canteiro de obra, facilita um bocado a execução, né? Melhor do que você ficar vendo prancha, né? 3D, 2D, né? Você pega uma prancha aqui qualquer e lá abre, né? Ela vai estar lá em 2D, né? Então tá aqui, né? Aqui o detalhezinho da escada também que a gente gerou. Ele gera tudo automático, é bem legal. É um programa aí bem bacana, tá? Então, quem não assistiu, quiser assistir, tá lá, né? Publicado para vocês. Porventura, se alguém quiser se aprofundar lá no Vortex, eu mostrei alguns cursos que você pode pagar por fora, que você pode fazer, são muito bacanas.
É, e também você pode assistir o nosso, né? Então aqui eu vou lançar lá no, na unidade 7. Já está lançado aqui o curso de TQS. Esse curso aqui é um curso um pouco maior do que esse que a gente viu no Vortex, são 5 aulas, são praticamente 10 horas de curso. E a gente gasta mais tempo, né, para ver algumas coisas mais legais, tá? Então essa é a primeira orientação de hoje, o curso do Vortex está lá, espero que vocês tenham gostado. A segunda orientação de hoje, pessoal, é em relação à nossa provinha P2, tá? Que nem eu falei para vocês, a prova P2 viria depois da aula 19. A aula 19 é hoje, né? Então eu não queria marcar a prova na quarta-feira agora, porque eu acho que ia ficar logicamente muito em cima. Então eu empurrei essa prova para segunda-feira que vem, beleza? A unidade dessa nossa prova vai ser apenas a unidade 4, que vai cair apenas flexão. E na aula de hoje a gente vai fazer os últimos dois exemplos, né? E aí acaba, né? Tá? Vai acabar aí a nossa unidade. Essa aqui é a maior unidade que a gente já viu, né? E daqui para diante, todas as outras unidades vão estar relacionadas com essa, tá? Por isso que a gente gasta bastante tempo. Tá, a prova, pessoal, vai ser exatamente no mesmo moldes que a gente fez a prova P1, tá? Dessa vez, metade da turma que não foi na última prova tem que ir nessa da agora, tá? Lembrando, né, gente, que a sua presença é preferível, tá? Um aluno perguntou isso, professor, é obrigatório? Não, não vou te obrigar a ir para a faculdade, mas, pô, vamos tentar se incentivar, né? A gente já está aí, a maioria, acredito, né, que já está com as 2 doses aplicadas. A última vez que a gente fez a prova foi tudo bem tranquilo, né? E eu em sala de aula ajudo, né? Aqueles alunos que estiveram, né, quiserem, inclusive, ir presencialmente, eu dou um empurrãozinho, né? Empurrãozinho para ajudar assim o pessoal na questão, né? Eu fico circulando nas mesas, às vezes o cara tá 2 horas, né, na mesma questão. Aí eu dou uma ajudada porque é sacanagem. Então procurem. Professor, então nessa prova aí a gente não vai ter que mandar a resolução dos exercícios, não? Como assim, Hugo? Por exemplo, a gente vai fazer igual os exercícios que o senhor passa, que a gente tem que postar a resolução lá dos cálculos passo a passo, ou vai ser só jogar o valor, a resposta final e acabou? Ah, para as questões de cálculo que você está falando? Isso. Não, só vai ser múltipla escolha. A prova vai ser igualzinha ao último, vai ser só múltipla escolha. Só que para essa prova, vão ter questões de cálculo. Então, por isso que eu recomendo que vocês pratiquem onde utilizar aquela planilha, tá? Vocês vão ter que abrir a planilha para fazer a prova, porque vão ter questões lá de cálculo de momento resistente. Você pode fazer ela à mão, só que você não vai ter tempo hábil, vai gastar muito tempo. Eu não quero a sua resolução, quero só que você acerte a questão. Beleza, Vai Hugo? ser o. Vai ter aquelas teóricas e a outra de calcular? A Vão ter prática? questões de calcular. Essa é a nossa prova. E as teóricas, né? Normal, né? Ou não? É, exatamente. Vão ter as Igual a teóricas. passada, né? É, só que nessa daqui agora vai ter mais cálculo, mas assim, o nosso cálculo é manusear a planilha. Se você conseguir manusear a planilha bem, tá ótimo. Tá bom? Beleza. Que objetivo é esse, né? Vocês sabem calcular à mão e vocês pegam um programinha ali computacional para resolução, né? Não quero que vocês fiquem gastando tempo calculando nada à mão, não, né? Não tem necessidade. Bom, meus queridos, vamos entrar na nossa última. Alguém tem alguma dúvida? Perdão, não sei se alguém tem alguma dúvida. Deixa eu fazer também uma chamada rápida aqui. Quem está com a gente hoje? Alexandre, Carolina, Felipe Linus, Francisco, Gabriel, Gustavo, Henrique, Hugo, João, Laís, Leonardo, Lobo, Lucas Silva, Marcela, Mariana, Micael, Natália Santos, Nayara, Pedro, Rafael Teixeira, Renan, Vitor, Vinícius e Vitória. Beleza, top. Bom, meus queridos, faz um tempinho, né, que a gente não não tem aula, né? Mas eu acredito que a gente terminou a nossa aula passada, pessoal, falando sobre os espaçamentos mínimos e máximos, né, que a gente tem que ter para acomodar as armaduras, né? E a gente tem que preservar essas distâncias aqui, justamente para a gente conseguir ter um bom adensamento, uma boa vibração do concreto, né? Para evitarmos esse tipo de problema. Esse daqui é um ponto, logicamente, que enfraquece a nossa superfície, né? Porque é descontinuidade, né? Então a nossa peça não vai conseguir resistir integralmente aos esforços, tá bom? Fora questão de durabilidade também, né? Enfim. Na aula de hoje, pessoal, a gente vai ver duas coisas. A primeira delas é o cálculo, da armadura necessária, né? Para a gente conseguir equacionar ali, vigas duplamente armadas e vigas Ts. Professor, daqui a pouco terei que resolver uma situação. Tem sem problema, Francisco. Aí depois você só acompanha o restinho, tá? Na gravação. Beleza? Então, gente, vou mostrar para vocês como calcular vigas duplamente armadas quando a nossa área de aço não é definida. E depois vou ensinar para vocês a calcular a nossa,
É, armadura em vigas T também quando a seção não é definida. O cálculo, basicamente, pessoal, isso daqui a gente já havia falado anteriormente, ele é relativamente simples, né? Vamos pegar aqui uma seção duplamente armada, AS é a área de armadura tracionada, AS' área de armadura comprimida, né? E essa seção está solicitada por um momento. Como é que é o cálculo, basicamente, né? A gente vai pegar a seção, pessoal, e dividir em duas partes. A primeira parte eu vou ter uma área de aço 1, tá? E a segunda parte uma área de aço 2. E essa área de aço 2, pessoal, é interessante que ela vai compatibilizar com a área de aço da compressão, né? Então, em resumo, gente, olha que interessante, né? O meu momento solicitante, que vai ser igual ao momento resistente, né? Eu vou separar ele num cálculo de uma seção que é uma seção simplesmente armada, perceba? E ali eu vou pegar o cálculo de uma seção, ó, que só vai ter o quê, professor? Só a armação, tanto na parte tracionada quanto na parte comprimida. Bacana? O primeiro momento, gente, eu vou chamar ele de momento limite. E esse daqui vai ser o momento M2, tá? Então, vou desenhar aqui para facilitar o porquê disso. Então, tá aqui o desenho que tem ali, beleza? Então, como é que a gente faz esse cálculo, né, professor? Bom, como a gente não sabe a proporção de aço que a gente tem que adicionar, a gente faz como se fosse essa mágica aqui, ó. Eu vou dizer que o meu momento resistente vai ser igual ao meu momento solicitante, né? E aí eu vou separar em duas partes, parte 1, parte 2. A parte 1 vai ser uma viga simplesmente armada. Então, eu vou ter aqui um momento M limite, que eu vou explicar o que ele significa, e ali o momento M2. Tá. Momento limite, pessoal, eu vou fazer o seguinte: eu vou considerar ele como uma viga simplesmente armada, só que aí eu vou lá no limite da ductilidade. Eu vou forçar que o meu x vai ser igual a 0,45D, beleza? Tá, e para que que você faz isso, professor? Que aí eu vou conseguir definir o meu momento limite, eu vou saber o meu momento solicitante. Consequentemente, meu momento 2, que é o momento que vai conter a armadura dupla, eu consigo determinar ele através dessa relação. Ah, entendi, professor. Perfeito? Então, esse aqui que é o esquema. Então, o cálculo basicamente da minha armadura de compressão, eu consigo fazer ele subtraindo um momento do outro. Professor, por que que a gente faz mesmo o mesmo cálculo da armadura dupla, né? Por que que a gente calcula vigas duplamente armadas? Por três motivos, né? Primeiro, né? Quando a gente vai ter um problema ali com a altura da seção, quando a gente tem uma altura limitada. Beleza? Então, a gente tem que calcular essa viga só pode ter 40 centímetros. Aí você faz o cálculo dela, tem que ter 60. Ah, 60 centímetros for uma viga simplesmente armada, não consigo. Então, bota a armadura de compressão. Então, quando a gente tem uma limitação da altura, a gente consegue fazer o quê? Um aumento do momento resistente, né? Através da adição da armadura de compressão. Beleza? Outra coisa que a gente tem vantagem, né? Quando a gente adiciona uma armadura de compressão, a gente aumenta a ductilidade, que isso é bom. E outra coisa importante que a gente faz é a gente diminui as flechas, né? Por fluência, né? Que são nossas flechas a longo prazo. Beleza, meus queridos? Basicamente é isso, tá? Eu sei que eu só estou apresentando para vocês, a gente vai fazer um exemplo para elucidar melhor esse ponto. E aqui, pessoal, eu deixei para vocês nos slides todas as equações deste tema direitinho, tá? Você pode seguir elas desse formato e vai facilitar, tá? Então, tá aqui, ó, o momento resistente a gente vai. Ele vai ser ele calculado através do momento limite, momento M2, né? E a área de aço vai ser a área de aço S1 e S2, né? O momento limite, o que que eu faço? Eu pego o meu x, eu atribuo ele a 0,45. Aí o meu momento limite, ele vira essa equaçãozinha de baixo, ó. Perceba, né? Não tem um x ali na relação, né? Para facilitar, né? Que eu já estou no limite da ductilidade. A área de aço vai, área de aço 1 é o momento limite dividido pela braço alavanca, né? Então, o momento dividido pela força vezes a tensão. Né? E a área de aço 2, ó, perceba, ela vai ser o momento 2, ó, dividido também pela sua braço alavanca e a tensão. Bacana? Todas essas equaçõezinhas eu vou fazer com vocês aqui no exemplo.
A única coisa que você tem que verificar, que nem a gente viu lá no cálculo do momento resistente, é se o aço a compressão ele vai escoar, né? Tá? Então, a única verificação. Tá bom? Então, estão aí as equações apresentadas. Vamos fazer um exemplo aqui, ó. Na aula passada, não sei se vocês vão lembrar, né? Mas a gente calculou uma viga simplesmente armada, né? Só que o momento anteriormente, eu acho que era 20, né, quilonewton. Então, eu vou pegar a mesma viga que a gente teve na aula passada. E eu vou praticamente dobrar o momento solicitante, né? Aí vamos ver o que que vai dar. Caso você tenha qualquer dúvida, pode me interromper ou mandar aí uma mensagem no chat. Tá bom, meus queridos, então tá aqui, né? Nosso momento característico 45 kN, BW12, D29, FCK 20, né? CA 50, um estribo de 6,3, chutar aqui uma armadura de 10 milímetros. Não vai dar ela, mas não tem problema, não, né? E nossa distância de linha é 36. Beleza? Bom, primeira coisa que a gente faz sempre, né? Nossos valores de cálculo. Acho que todo mundo já está bem acostumado a fazer isso, né? Vamos substituir aqui. Então, 1,4 que multiplica 45. Isso aqui vai me dar 63. Já deixando em quilonewton centímetro, tá? Então, vou botar aqui, quilonewton centímetro em verde. Beleza. Aqui também, vou deixar já em quilonewton centímetro. Então, 2 dividido por 1,4. Vai dar 1,428 kN por centímetro ao quadrado. E a nossa tensão também, 50, né? Beleza? Bom, acho que aqui não tem nenhuma novidade, né? Próximo tópico, pessoal, vai ser o nosso cálculo da altura útil, né? Vamos ver se a altura que a gente tem ali na peça vai ser suficiente. Bom, o que a gente viu nas aulas anteriores, o nosso D necessário, ele tem que ser para concretos de até 50 MPa, né? Duas vezes que multiplica o momento solicitante dividido, né, por BW FCD. Substituindo. Alguém está escutando o cara da pamonha aí gritando, pessoal? Só para saber. Não. Ainda não, mas ele Ah, sempre tá. passa por aqui. É, não. Tu mora aqui também no Sudoeste, Francisco? Não, não sei se é o mesmo, né, professor? Mas sempre passam aqui na Asa Norte falando carro da pamonha. Ah, aqui não, é um cara mesmo. Daqui a uns segundos ele vai passar aqui, né? Eu não sei se alguém tá escutando. A Marcela, tu tava comigo nas aulas de teoria, era sempre assim, né? No horário, né? Impressionante. Sim, é, sempre, sempre. Tá? Então, meus queridos, observe aqui, né? A altura necessária que a gente tem que ter para esse momento solicitante, ela tem que ser de 38,35. Só que o nosso D de projeto é 29 centímetros, ó. Tudo bem? Então, como o nosso D de projeto ele é menor do que o nosso D necessário, a gente tem um problema. Qual que seria o problema, professor? A gente ou tem que aumentar a viga, né? Ou a gente tem que, por exemplo, aumentar a largura da viga, né? Ou a resistência do concreto, tudo bem? Se você aumenta a resistência do concreto, isso aqui não é tão interessante, porque a flexão ela é mais insensível à resistência do concreto do que às mudanças da geometria, né? É só você ver em termos de valores, ó. 12 é muito maior que 1,4, tá? Então, se você não pode mudar as propriedades da seção, ou seja, vamos supor que o nosso BW seja fixo e a nossa altura também fique fixa, né? A única opção que nós teríamos aqui é utilizar a armadura dupla.
Beleza? Então é isso. Quando a gente tem uma limitação de altura, a gente tenta utilizar armaduras de compressão. Pode ser que mesmo assim não dê suficiente, porque vocês viram comigo na teoria da flexão, né? Que essa adição não é uma adição tão grande, não. Então, mas vamos calcular aqui. Agora a gente vai para os momentos, né? Bom, o primeiro momento que a gente calcula é aquele momento limite. Bacana? Vou usar exatamente a equaçãozinha dele. Lembrando que esse momento limite é para concreto de até, né, C50. Por quê, professor? Que a gente está usando aquele x fixo em 0,45D, né? Se for maior que C50, aí a gente teria que usar o 0,35D, né? Que são aqueles limites de ductilidade. Tá? A equaçãozinha está no slide, ele é 0,251. Beleza? O BW FCD D ao quadrado. Tá bom? É só isso. Substituindo. Esse momento limite, pessoal, preste atenção, tá? Se esse colega está em centímetro, esse colega está em quilonewton centímetro ao quadrado, esse aqui vai sair em centímetro ao quadrado. Então, esse colega aqui ele vai sair obrigatoriamente em quilonewton centímetro. Beleza? Então, ele dá um valor grande mesmo. Bacana? Aqui vai dar aproximadamente 3.617,25 quilonewton centímetro. Beleza? Então tá aí, calculamos o primeiro. Beleza? Aí agora a gente calcula um M2, né? A gente tem um momento solicitante e temos o um momento ML limite, né? Então aqui, consequentemente, o M2 ele vai ser o momento solicitante menos o momento limite. Substituindo, é 6.500? 6.300, perdão. 6.300. Aí o nosso momento M2 vai dar 2.682,74. Gente, desculpa, eu fico olhando para o lado porque eu estou pegando minha colinha, tá? Eu não lembro desses valores fixos, não. Beleza, tranquilo? Aí eu vou para o item 5, determinação agora da área de aço, né? De AS. Beleza? Aí é bem simples, ó. A área de aço total, né, daquela seção 1, vou botar aqui, ela vai ser dado, né, pelo momento limite, dividido, isso aqui também está tudo no slide, tá? 1 menos o lambda dividido por 2 vezes o x, kx, perdão, aqui multiplicado por d, fyd, mais... Aqui vai ser o nosso M2 dividido, né, por D menos o D' multiplicado por FYD. Tá aí. Essa aqui, pessoal, é a nossa armadura de compressão. Esse aqui vai ser o nosso AS2. E aquele ali, professor, o AS1, que nem eu desenhei ele para vocês. Tranquilo, né? Então, olha como é que sai rapidinho, né? Então, o cálculo de seção dupla, quando a gente não conhece a armadura, ele é relativamente simples, tá? Substituindo os valores que nós temos, né? Então, ali. O kx, pessoal, lembrando, né? Ele é 0,45, tá? Que é o nosso limite, beleza? Deixa eu deixar de outra cor, inclusive, para vocês ficarem atentos. Nosso D é 29, 43, 47. Aqui vai dar. Nosso D é 29. O D linha, pessoal, eu dei no exercício, tá? É 3,6.
E aí, se você quiser calcular eles separados, é até bom para você ter uma ideia. Esse primeiro deu 3,5 centímetros ao quadrado e o segundo deu 2,43 centímetros ao quadrado. Então, a nossa área de aço total tem que ser de 5,93 centímetros ao quadrado, tá? Beleza? Então, isso aqui, o que que tem que ter? Só na parte de baixo, na armadura de tração, se a gente botar em bitola de 16, são três bitolas de 16 milímetros. Isso aqui tudo armadura de tração, beleza? Agora, a gente verifica o escoamento. Se escoar, aí a armadura de compressão já está até ali calculada, né? Que a gente atingiu o equilíbrio, né? Aqui o item 5. Escoamento da armadura de compressão. Aqui é a equação que nós já tínhamos visto em aulas anteriores, né? A deformação da nossa armadura de compressão dividido pelo x limite menos o d'. Isso aqui tem que ser igual à deformação no concreto dividido pelo x limite. Tá aí. Substituindo, portanto. Nosso x limite ele deu 0,45D29. Vou ficar sem espaço. Deixa eu botar aí embaixo. Acho que o Henrique ligou a câmera sem querer. Tem problema? Sei. Porra, Tá de boa. obrigado. Ô Henrique, ainda bem que você não tava tirando a roupa, né? Fabiano, obrigado. Senão eu passo a vergonha pro resto da vida, né? Fabiana, obrigado, querido. Poupou aí um constrangimento. D' é 3,6, né? Teve uma aluna no outro dia que falou isso, né? Tava trocando de roupa ao mesmo tempo, aí o pessoal tava vendo ela ao mesmo tempo, coitado. Tá, essa deformação aqui, pessoal, tá dando aproximadamente 2,53 por mil, tá? Essa deformação, gente, tá ótima, porque, como nós sabemos, o aço que a gente está utilizando é o aço CA50. E o escoamento de cálculo do CA50, ele é 2,07, né? Então, ele é maior, então o aço está escoando, isso quer dizer que tá ok. Pronto, e aí a nossa armadura, né? É o item 6 agora. Eu acho que eu tô fazendo esse errado. Esse é o item 5? Deixa eu ver. Item 5, repetido duas vezes. Aqui é o item 6. Aí aqui é o item 7, né? Que é a definição, o cálculo da área que a gente já calculou, né? Aí a gente já usou a equação ali em cima, já sabe, né? A área de aço da compressão tem que ser igual a M2, né? Dividido, né? O D menos D' FYD. É 82, perdão. Aqui em barras de aço, né? A gente poderia estar usando aqui duas bitolas de 12,5. Beleza? E aí, pessoal, o último item seria o item de verificação, né? Então, verificar a capacidade, né? Então, o momento resistente. Aí vocês podem fazer isso aqui via planilha, tá? Né? Então, o que que a gente tem detalhado, né? Por último, né? A gente viu que na nossa armadura de tração, a gente detalhou ali três bitolas de 16, né? Então, uma, duas, três. Então, aqui ficou três bitolas de 16. Na armadura de compressão, ficou uma, duas bitolas ali de 12.
O nosso D era 29, né? Mais 3,6 vai dar mais ou menos aqui, né? 33 centímetros de altura. E o nosso BW aqui era 12, tá? Só para deixar claro, pessoal, eu acho que essa configuração aqui não cabe em 12 centímetros, tá? A gente não aceitaria, mas como isso daqui é só um exemplo, né? Que eu vou mostrar para vocês que esta área de aço vai dar perfeito em cima. A gente vai manter a ductilidade. A gente vai conseguir um momento resistente perfeito, né? Então, essa técnica aqui que eu mostrei para vocês, ela é extremamente assertiva, tá? Ela é muito boa, tá? A parte difícil nunca é estimar a área de aço, tá? A parte difícil é detalhar, o detalhamento que é difícil. Que aí você tem que ficar puxando barra, trocando barra, etc. E você fazer esse cálculo manual, ele é muito ruim. Por isso que é muito bom planejar. Para estimar, para dimensionar a armadura, é muito fácil, né? Vou mostrar para vocês. Então, aqui, gente, só para vocês terem ideia, né? Nossa viguinha, né? Vamos ver quanto que vai dar aqui o momento resistente com essas características de seção, né? Então, FCK 20, né? Agregado, vamos usar um padrão mesmo. Aço CA 50, né? A nossa altura deu 33, o nosso BW 12. O HF, né? Lembrando, né? Uma seção retangular, deixa ele zero. E o BF, pessoal, se é uma seção retangular, ele tem que ser igual ao BW. Bacana? Cobrimento, ele diz que é 2,5, se eu não me engano. O nosso estribo é um estribo de 6,3. Então ele já puxa aqui direitinho. Deixa eu ver. Na primeira camada são 3 bitolas, né? De 16. Aqui é na tração, né? Aí a gente já puxou ali o G e o D. Tá bem próximo do real, né? E na segunda, na armadura de compressão, é fio de 12,5, né? E 2 barras. Então, só para lembrar, pessoal, a gente tem aqui uma armadura de compressão. Então, a gente tem que preencher obrigatoriamente esta parte, tá? Se for armadura, for viga armada duplamente, a gente preenche, né? Aqui acho que vai dar 12, deixa eu ver o fim de manhã. Aumentar o X, 13. Convergência adequada, 12,5. Mesmo. Olha aqui que bacana, né? Então, o aço com essa configuração, a viga está dúctil mesmo, está ali no limite da ductilidade, eu percebo. O aço, ele realmente escoou. Olha o momento resistente. 63.666. Então, bateu em cima, ó, perfeito, né? Então, essa técnica, pessoal, é uma técnica muito bacana, viu? Tá bom? Tranquilo? Aí, uma coisa legal, pessoal, eu mostrei para vocês aqui um pré-dimensionamento, tá? Essa parte aqui é nova, a gente fez isso na aula passada. Eu vou mostrar para vocês a seção duplamente armada. Então, nosso momento solicitante é 45, né? O FCK de projeto 20. O tipo de aço é CA50, tá? Nosso BW ele diz que é 12. E o nosso D de projeto 29, né? Então, a altura aqui vai ser 33. Olha que interessante, né? Para essa situação aqui que nós temos, observe. O nosso momento solicitante, ó, ele dá um valor KMD superior a 0,250, que é aquele nosso limite. E por causa disso, ó, ele não calcula a área de aço, porque ele já sabe que para essa configuração, sendo uma seção simplesmente armada, não é possível. Bacana? E aí eu deixei uma nota aqui para vocês. Ó. Se der esse valorzinho aqui, o um número com exclamação, é necessário detalhar a armadura de compressão, ver caixa ao lado. Bacana? Aí você vem aqui pro ladinho, ó. Tá, então aqui você insere o valor de linha, né? Então 3,6. Ele calcula aqui a deformação no aço. Ele calcula a nossa área de aço total, né? Armadura de tração, que nem a gente calculou. E aqui ele já te dá armadura de compressão também, ó, que bacana, né? Igualzinho a gente fez. Então, se eu for detalhar apenas a área de aço de tração, posso escolher fio de 6, detalhar aqui 3 barras, né? Então, tranquilo, se for detalhar só a armadura de compressão, tem que detalhar 2,43 centímetros. Né? Então, se eu pegar aqui bitola de 12,5, ele pede para eu detalhar aqui uma bitola e meia, né? Então, vou botar aqui duas. Tá aí. Bacana? Então, eu já sei exatamente quanto detalhar, como detalhar. Bacana? Tá, então, com a planilha você consegue fazer rapidinho e você já sabe, né? Exatamente o que detalhar. Bacana, meus queridos? Tranquilo? Alguém ficou com alguma dúvida?
Então você sempre pode usar essa planilhinha, né, para pré-dimensionar e tal. Acho que vai ser bem tranquilo, né? E que nem eu mostrei para vocês lá no curso de TQS, né? Pô, tu não vai verificar o programa calculando à mão, né? É bom ter essas planilhas, né? Gente, eu vou pedir uns 2 minutinhos para vocês, tá? Eu vou desenhar aqui nosso exemplo número 10. Quem quiser levantar, pegar um café, espreguiçar, pode ficar tranquilo. Beleza. Que nós temos de dados aqui? Minha letra tá feia, né, pessoal? Puxa vida, perdão, viu? Que mais a gente precisa? Acho que é esse mesmo. Bom, pessoal, eu deixei aqui anotado para vocês o trabalho número 4, tudo bem? Eu acabei de postar ele agora de tarde para vocês. Vocês vão ter que fazer um trabalho muito parecido com o que a gente fez, tá? Então, dimensione a armadura de uma viga necessária para suportar o momento não fatorado, né, de 65 kNm. Dado CA 25, perdão, FCK 20, CA 50, DW 12, D 40, né? Classe de agressividade 3, né? A espessura BW adotado é adequada? Qual seria o BW necessário para se ter maior eficiência da armação, né? Dimensione a armadura apenas considerando o critério de resistência, né? Qual a capacidade da viga, utilize a planilha Excel se necessário. Gente, o dever de casa ele é relativamente simples, tá? Eu vou fazer com vocês aqui em 2 minutos. Vamos lá, fazer juntinhos ele. Tá, então vamos calcular essa viga aqui, ó. Vamos lá para o pré-dimensionamento primeiro. Ele falou pra gente o quê, né? O momento que a gente tem é de quanto? 65? Deixa eu ver lá. 65, momento característico. Então, 65. FCK de 20. Tipo de aço, CA 50. BW da viga 12. D de projeto 40, né? Se a gente tomar uns 5, vai dar uns 45. Tá aí. 40 mesmo? Deixa eu ver aqui. D40, M65, tá certo. 12, 40, 20, 65, né? Então, observe aqui, né, pessoal? Ele calculou e ele já tá dizendo aqui, basicamente, que a minha armadura, eu não vou conseguir calcular ela, porque tá no limite tá além do limite da ductilidade, beleza? Então, aqui, ó, observe, né? Eu venho pra cá, se isso aqui ficar vermelhinho, você vem pro ladinho, né? O nosso D-linha, chutar ali, não sei quanto que deu. Deixa eu ver quanto que deu. Não sei se eu dei nos exercícios para vocês. Classe de agressividade 3.
Então, se a classe de agressividade 3, a gente tem vigas, pilares, classe de agressividade 3, né? 40. Faltam 3 aqui, eu tenho que consertar. Então, 4 milímetros, vamos lá. Então, se tem 4 milímetros, 4 centímetros, mais usar um estribo de 0,5. E aqui eu vou usar uma armadura 12, 1,25 dividido por 2. É o nosso D, mais ou menos, né? Então tá aí, ó. Ele já te dá de cara a total de armadura que a gente tem que ter. E armaduras de compressão, apenas uma de uma bitola, 1,46 centímetros, né? Então se a gente adotar duas bitolas aqui de 2, ó, tá top. Ah, então duas bitolas de 10 na parte de compressão, né? E na parte de tração tá dando armadura de 6, 6,29, né? Se a gente botar aqui armadura de 16, deixa eu ver. Deixa eu precisar de 3 barras, ó. Então tá aí. Dever de casa de vocês, uma sessão de 45. Ela tem que ter 3 barras de 16 embaixo e 2 barras de 10 em cima. Tá aí. Só que o que que o exercício te fala? Olha que interessante, né? Se você for botar essa área de aço ali, né? Cobrimento aqui 4. Nosso estribo de 5. Área de aço, ele botou 6,28, alguma coisa assim. BW12, ó. Olha que interessante, né? Se você tentar criar aquela seção, né, com esse BW, você não consegue botar as três bitolas, ó, de 16, ó. Você precisa de uma viga de pelo menos 17 centímetros, ó. Interessante? Então, aqui a resposta basicamente é essa, né? Se eu botar, então, em vez de 12, se eu botar 17, ó, eu entro no limite de ductilidade, ó, e aí eu só detalho, ó, essa armadura. Tá? Tá, então, dessa forma, eu engordo a viga. E aí eu não preciso botar a viga, a armadura numa camada, né? Numa dupla camada, na segunda camada, numa terceira camada. Vigas muito finas, né, pessoal? A gente tem um problema que a gente vai ter que ir botando camadas, né, de aço. Isso é muito ruim. Tanto de execução, tanto de concretagem, tanto de... Enfim. Então tá aí, pessoal. Fizemos o dever de vocês em 4 minutos. Alguém tem alguma dúvida? Tranquilo? Tranquilo, né? Não sei se tem alguém comigo. Tem alguém comigo? Só para saber. Sim, tranquilo, né? Bom, aí é só reversar depois que vocês vão ter sucesso. Bom, pessoal, para a gente concluir então esta nossa unidade, vamos falar agora do último tema. Que é quando a gente vai dimensionar uma viga T quando a nossa armadura S não é definida. O procedimento aqui, pessoal, é um procedimento muito parecido com o que a gente fez ali na seção duplamente armada. Então, eu tenho uma seção T, eu vou dividir essa seção para calcular basicamente a área de aço em duas regiões. A região somada é feita apenas pelo somatório da área da nossa mesa comprimida. Em uma seção 2, ó, apenas com aquela nossa área da alma, né, comprimida. Tudo bem? Esse momento resistente aqui, eu vou chamar ele de momento 1, né? Ele é facilmente calculado porque a gente tem, né, certeza das áreas aqui de compressão. Momento solicitante a gente sabe, né? E aí o momento 2, que nem a gente vai fazer com o momento 1, né? É só isolar o momento solicitante e subtrair do momento 1, né? Que a gente vai conseguir determinar exatamente, né, a área de aço. E o momento 2, né, pessoal, o cálculo dele é literalmente considerando o quê? Uma seção o quê? É uma seção retangular, ó. Então, o equacionamento deste daqui é mais fácil que o anterior, né? Que eu não preciso ir no limite da ductilidade, ó, perceba. Então, o cálculo, você faz o momento 1 calculando apenas com a área... da mesa comprimida, né? E o momento 2, basicamente, da área, né, tracionada. Então, tem aqui o momento da área 1, da área 2, né? Então, bem simples ficarem calculados. A única consideração que você tem que fazer, pessoal, para calcular as vigas T, é saber onde é que vai estar interceptando a linha neutra, né? Que a gente fez anteriormente. Se a linha neutra, né, cair dentro da nossa mesa, aí você estima a área de aço considerando uma seção retangular. Que é exatamente o exemplo 10. Já o exemplo 11 é quando a nossa alma é interceptada. E aí eu utilizo o equacionamento anterior. Bacana? Vamos fazer esses últimos exemplos para a gente finalizar a aula de hoje, tá? Eles são rapidinhos. E aí é bacana que a gente vai fazer alguns comentários também, né?
Por exemplo, né? Aqui no exemplo 10, ele está pedindo o seguinte, ó, dimensione a viga abaixo em termos de quantidade de barras de aço, né? Quantas barras de aço de 25 eu tenho que adicionar nessa região para a gente conseguir combater o momento resistente, o momento solicitante deste tamanho? Tá? Vamos olhar aqui, pessoal, essa seção, né? A gente tem aqui uma viga T, que a base é alargada, né? Isso aqui é comum para vigas dessa dimensão. Ela tem aqui o BF 170 centímetros e o D, pessoal, a minha altura praticamente, né? 175 centímetros, né? Então, é uma viga muito alta, beleza? E olha o tamanho do vão, pessoal, 30 metros. Tá? Então, esse tipo de situação, pessoal, é uma viga de ponte, tá? Uma viga de viaduto, igual da nossa rodoviária. E olha o tamanho do momento, pessoal. 6.770 kN, são praticamente 700 toneladas por metro, pessoal. Ou seja, é uma seção que vai estar muito estressada, beleza? Tá bom? Então, FCK 30, CA 50, né? Considerar a viga B apoiada. Bom, vamos ver quantas barras de 25 a gente vai precisar. De manhã, pessoal, só por curiosidade, eu calculei com os alunos esse BF, né? Que é a nossa largura da mesa colaborante, né? Eu não vou calcular com vocês, mas eu vou deixar aqui anotadinho, só para saber. Isso aqui, gente, é uma viga isolada, né? Tá? Então, isso aqui geralmente é uma peça pré-moldada, né? Que a gente issa ela e instala. Se ela é uma peça pré-moldada, né? A gente só tem bordo livre, né? Então, aquela distância aqui, essa distância aqui é o B4, né? E aqui o B4 também, né? São dois bordos livres. O B2, que é aquela distância entre a face de uma da alma para a face da outra, não tem. Né? Então, o BF aqui, fundamentalmente, ele vai ser calculado com duas vezes o B4, mais o meu BW, né? Bacana? Tá, então tá aqui o BW. Então, só fazer esse comentário breve, né? E aí, o nosso B4, só para vocês lembrarem, né? Ele tem que ser o menor entre os valores. Perdão, gente. Aqui é B2, né? Não, B4, B2, esse aqui é o B3. O B3, ele tem que ser o menor entre os valores, né, de B4. Ou 10%, né, daquele tempo A, daquele termo A. No caso, ele falou que uma viga, né, ela é simplesmente apoiada, né? Então, aqui o nosso comprimento L vai ser igual a, são 30 metros, então 3.000 centímetros, né? Então, vai ser 10% de 3.000, que vai dar ali 300 centímetros, né? Exagero. E aqui o B4, pessoal, qual que é o tamanho dele, né? A gente tem um comprimento 170, subtrai o BW, que é 18, divide por 2, e aqui vai dar 76 centímetros. Bacana, então, só para fazer rapidinho, né? O BF, então, vai ser 2 vezes 76 mais 18. Tá? Que vai dar aqui exatamente 170. Tá? Então, só para lembrar para vocês rapidinho. Bom, então, vamos lá, professor. Primeira coisa que a gente faz, fazer os cálculos, né? Dos nossos valores, né, de cálculo. Vamos lá. Botar eles aqui rapidinho. Nosso momento solicitante já foi dado. Já deu no exercício. 6.770 kN. Nosso FCD, né? É 3 dividido por 1,4. Isso aqui vai dar quanto? 2,142 kN centímetro ao quadrado. Nosso FCYD, né? Bacana? Bom, o próximo é verificar a posição da linha neutra, né? Tá. Aí, gente, a gente sempre, lembrando, né? A gente, se para vigas tesas, a gente sempre chuta a posição da linha neutra considerando uma seção retangular. Então, a gente calcula o KMD, aqui KMD, né? Ele vai ser o momento solicitante, dividido, né,
por BF, atenção aqui, tá? Multiplicado por D ao quadrado vezes o FCD. Substituindo. Multiplicar aqui por 100 para deixar em centímetros. Isso aqui vai te dar aproximadamente 0,08. Aproximadamente. Aí eu dou aqui para 65. Aí a gente calcula, pega na tabela, né, o Kx e o Kz. O Kx está dando aqui aproximadamente 0,10. E o nosso Kz aqui está dando aproximadamente 0,96. Pronto, né? Aí a posição da linha neutra, o nosso x, ele vai ser basicamente o Kx multiplicado por D. Isso aqui vai te dar aproximadamente 17,5 centímetros. A nossa mesa, pessoal, o HF, ele é de 20 centímetros, né? Então, aqui, a nossa posição da linha neutra está contida na mesa, né? Então, aqui é uma seção retangular, né? Uma seção T falsa. E aí, o cálculo da área é aquele cálculo da área que nós já tínhamos visto, né, anteriormente. Então, para este momento aqui, ó, o nosso HF dá 20, né? Então, a nossa posição da linha está aqui, ó. Bacana, pessoal? E aí, calcular a área de aço como a gente fez anteriormente, né? Bem simples. Tem muita coisa que fazer, não. Aqui então nossa área de aço, ela vai ser igual ao momento solicitante dividido, né, pelo Kz de Fyd. Pasmem, pessoal, essa área de aço aqui vai te dar 92,7 centímetros ao quadrado. Quase 100 centímetros de aço, pessoal. Olha que absurdo, tá? Se a gente for pegar aqui a área da bitola de 25, né? A gente precisaria botar aqui em torno, pessoal, de 19 barras de 25 milímetros, tá? Olha que absurdo, né? Muito grande, né? Pô, professor, é uma viga de 30 metros, ela tem uns 70 de altura e, pô, tem seis, praticamente 700 toneladas por metro, né? Não surpreende, tudo bem? E aí, pessoal, só queria deixar uma nota para vocês, tá? Se a gente tivesse, né, dimensionando concreto protendido, tá? A área de aço aqui da armadura ativa, ela é em torno de um terço, tá? Desta área aqui. Tudo bem? Então a gente estaria falando aí de mais ou menos uns 31 centímetros ao quadrado. Tudo bem? Então isso aqui é muito interessante. E é por esse motivo, pessoal, que vale muito mais a pena a gente projetar ali peças, com essas características em concreto protendido. Porque o aço é muito caro. Imagina você botar, né, armar uma viga desse tamanho, né? Então hoje, né, é muito mais interessante utilizar cordoalhas de proteção, né? Então a gente conseguiria reduzir ali muito espaço, né? Porque você botaria, né, muito cabos. E é outro motivo pelo qual essa base aqui, ela é alargada, né? Porque a gente não conseguiria botar toda aquela quantidade de aço apenas em BW, né? Aqui o espaçamento, ele é muito pequeno para a gente botar 25 bitolas, né? Elas teriam todas que ficar espaçadas aqui, ó, uma do lado da outra, né? E aí a nossa armadura não estaria concentrada, ela estaria diluída, a gente perderia completamente a eficiência da armadura, né? Que vai se aproximando da linha neutra, ela perde a eficiência. Então, inviável, inviável. Bacana, pessoal? Interessante, né? Bom, então aqui é o exemplo 10, ele é simples mesmo. Agora vamos fazer o exemplo 11, né, para vocês verem a diferença.
O exemplo 11, ele fala o seguinte, ó. Considerando o exemplo 10 anterior, né? Qual seria a adição de barras de 25 para suportar o momento faturado de 10 mil kN, ou seja, 100 toneladas ele por metro, né? Será que essa viga ela seria agora uma seção T real, né? Então, esse que é o que a gente vai responder agora. Alguém está perdido? Alguém quer que eu tire alguma dúvida? Vamos fechar essa unidade com alegria? Tranquilo, né, Marcelo? Beleza. Bom, aqui, pessoal, a única diferença é que agora o nosso momento, ó, nosso momento atualizado, ele vai ser de 10 mil, cara. Nossa, muita coisa. Beleza? Então, os cálculos são praticamente os mesmos. Vamos verificar primeiro aqui a posição da linha neutra. Aí vai ser 10 mil, que multiplica 100. Isso aqui vai te dar aproximadamente 0,9, aproximadamente. Aí nosso Kx e o Kz. Kx ele foi para 0,14. E o Kz foi para 0,94. Tá? Aí aqui, pessoal, a nossa posição da linha neutra, ela vai logicamente abaixar, né? Tem mais carga. 175. Ela foi agora para 23,8 centímetros. Ó. Que isso aqui é maior que a nossa espessura da mesa, né? Então, aqui eu vou ter que calcular uma seção T verdadeira. Tudo bem? É, ixi, acho que eu estou ficando sem espaço. Deixa eu ver aqui. Ó, o quadro ficou bonito hoje, né? Acho que eu vou botar ele do ladinho mesmo, tá, gente? Prometo fazer só um pedacinho aqui. Vou fazer só uma tirinha aqui. Top. Aí aqui, pessoal, como que a gente faz, né? Lembrando que a nossa seção T, a gente vai esperar, vai separar em dois instantes agora. Ficou muito bonito, não, mas dá para entender. Esse aqui é o nosso momento solicitante. Vou separar em duas regiões, né? A região de compressão da mesa. A gente vai ter aqui o momento 1. E a gente vai somar ela com a região da alma que a gente desconhece. Esse daqui vai ser o nosso M2. Tá? Aí aqui o M1 ele é simples de ser calculado, né? Vamos supor que tenha uma área de aço aqui AS1. E aqui a gente tem uma área de aço AS2, né? Logicamente, a área de aço total aqui é o somatório das duas, né? Tá, então a gente tem aqui a informação, né? Essa distância aqui, perdão. A gente tem aqui que o BF menos o BW. Nossa força, né, de compressão está aqui. O braço a alavanca dela é exatamente isso daqui, né? Dado por D, menos o... Não tem lambda aqui, não. É o HF, perdão. HF dividido por 2. Já o nosso braço de alavanca aqui, a gente desconhece X, né? Então, a nossa força aqui da alma, isso aqui a gente é chamado força de compressão da mesa, né? Isso aqui é a nossa força de compressão da alma, né? E aí, o nosso braço de alavanca, esse daqui que a gente desconhece, a gente acha ele, né? Através dessa igualdade, né? Aí aqui a gente tem o D, né, menos o lambda x, dividido por 2. Então aqui, logicamente, né, o momento resistente, a gente iguala ele ao momento solicitante, que vai ser igual a M1 mais o M2.
E aí, consequentemente, o M2, que a gente quer determinar a nossa armadura, né? E a posição da linha neutra, é o momento solicitante menos o M1. Bacana? Tranquilo, né? E aí as áreas de haste de cada um é só separar, né? Se tem um braço alavanca e se tem ali a força, né? Então vamos calcular cada um. Então, essa aqui seria a nossa etapa. Vou botar aqui que tem dois, né? Cálculo dos momentos. Então, o primeiro momento é o M1. O M1 ele vai ser a força, né, de compressão multiplicada ali pelo nosso braço alavanca, que aí é D menos o HF dividido por 2, substituindo, né? PF deu 170, aqui é 18. O HF é 20, né? O D é 175 menos 20 dividido por 2. Daqui vai sair tudo em quilômetro ao centímetro. Vai dar um número grande, tá? A gente não se preocupem. 913,628,57. Tá bom? Aí agora a gente calcula o momento M2, né? O M2 ele vai ser basicamente, né? Momento solicitante menos o momento 1. 10.000, né? Vezes 100 menos 913. 628,57. O M2 aqui vai dar aproximadamente 86.371,42. Tá aí. Opa, aqui é centímetro. Pronto, né? E aí o M2, pessoal, como a gente falou, é uma seção retangular, ó, observe. Aí eu calculo o KMD igualzinho, né? Igualzinho, só considerando agora só isso. Vou botar aqui em vermelhinho, tá? Então ele vai ser o M2, né? Dividido. Aí muita atenção aqui, tá, pessoal? Aqui é o BW, né? Porque a nossa seção é a seção retangular, beleza? Substituindo, né? Deixa eu botar em azul também. Verso BW é 18, né? Tá certo. Esse daqui vai te dar aproximadamente 0,073. O nosso Kx vai dar 0,16. E o Kz, que é o que eu preciso para calcular a armadura, né? 0,954. Pronto. Agora a área de aço total é a área de aço do momento 1, mais a área de aço do momento 2 que a gente consegue determinar aqui agora. Vou botar em azulzinho. Então a nossa área de aço total, ó, perceba, é o momento 1 dividido pelo seu braço alavanca. Beleza? Mais o momento 2, né? Que aqui é o nosso Kz, né? Kz. D. Fy. D. Tá aí, gente, bem simples, né? Então, tipo, as deduções são relativamente simples, né? Não tem muito segredo aqui mesmo, não, né? Substituindo. Dois, oito, cinco, sete. Nosso D 175. Momento 2 deu 8,6, 3, 7, 1, 4, 2. Não é isso, se você quiser calcular as áreas separadas, observe que interessante, né? A primeira área deu 127,4 aproximadamente, e a segunda área dá 12, né? Praticamente. Então, nosso total aqui vai para 140 aproximadamente, tá? 140 centímetros ao quadrado. E isso daqui, em bitolas de 25, pessoal, ela sairia para 29 bitolas, ó, de 25 milímetros. Tá bom? Então, observe, né? O momento 2, por que que ele dá uma armadura bem menor, né?
Ué, professor, porque a gente tem literalmente, né, uma região de concreto, ó, muito maior, né? É uma região de concreto muito grande, né? Enquanto que aqui não, né? Então, logicamente, o momento M1, ele vai ter muito mais braço alavanca, né, do que o outro, né? Então, consequentemente, as armaduras vão ser diferentes, tá? Então, observe, né, pessoal? A gente aumentou ali praticamente 30%, né, de momento solicitante, e a armadura a gente aumentou praticamente 40%, né? Então, para vocês verem que as relações de aumento de armadura passiva, elas não são lineares, né? No concreto, ele é curioso, né? Não é porque você aumenta o momento solicitante que a armadura vai aumentar linearmente. Não funciona dessa forma, né? Porque você tem toda a mecânica do material associado, né? Então, isso é uma coisa curiosa. Gente, para hoje eu só vou publicar o dever 4 de vocês. Na aula que vem eu publico o dever 5, vai ser o último dever dessa disciplina. Dessa disciplina, né? Dessa anuidade, né? Queria vocês, né, pessoal? Então, na nossa aula que vem, a gente faz conclui o restinho, né? Faz a autoavaliação. Eu comento os últimos slides, né? O último dever e a gente parte para a prova. Combinado, meus queridos? Alguém tem alguma dúvida? Tranquilos? Combinado? Então procurem estudar essa semana, refaçam alguns desses deveres, façam o nosso trabalho de casa. Para a semana que vem vocês ficarem tranquilos, né? A prova P2, ela é mais. Não é que é mais difícil, mas ela é uma prova que você tem que ficar mais atento, tá? É uma prova que eu acho relativamente mais fácil que a P1, porque tem mais cálculo, né? E o cálculo ele é exato, né? Não tem essa coisa de ficar, tipo, vendo o que que eu tô dando de peguinha nas questões, né? É cálculo mesmo, né? Então, procurem se aventurar na planilha, Professor, ok? só podia fazer ela menor, né? Vou, Mikael, essa semana eu vou dar uma revisada para ver o tamanho, né? Mas deve ter umas 12 questões, eu acho. Vão ter três questões a menos. Já tá ok, professor. Já ajuda, né? Já ajuda, né, Mikael? Tá, e vão ser questões de cálculo, então se for usar a planilha, é só inserir as informações do enunciado, vai ser bem mais rápido, tá? Meus queridos, era isso então. 30 minutos a mais ajuda. Pois é, Alexandre, já vai dar uma reduzida bastante, né? Professor, que Deus possa usar esse para ajudar a gente na sua unidade. Hugo, aula que vem, tá? Aula que vem a gente vai sortear o pessoal aí na autoavaliação, beleza? Então, meus queridos, vou encerrar a aula. Boa noite a todos. Bom revê-los até quarta. Vou interromper aqui. Bom jantar, quem vai jantar, né?